Oi pessoal, beleza? Aqui é o Cristiano do canal Léo Jorge Games. Estamos aqui com mais um vídeo de tecnologia. Hoje para falar da nova Smart TV LED 4K Ultra HD da Philips. É a PLG 7625, lançamento 2021. Então estamos aqui com uma nova TV, linda, linda, linda. Vocês já puderam ver aí no anúncio anterior. Vamos começar aqui vendo imagens, né, no próprio site da Philips. Quem tiver algum interesse, só entrar no philips.com.br e procurar aqui pela TV. Então essa aqui são imagens da TV, mas vocês já tiveram a oportunidade de ver no próprio vídeo que eu passei demonstrando. Controle remoto é igualzinha da antiga TV, da PLG 6654, a mesma coisa, informação. Então, uma televisão linda, linda, linda. E com preço aí, a gente já vai ver, de TV aí antiga. Então, muito legal a gente estar de olho. O que ela traz de novo, né? Então, ela continua com os recursos sensacionais da anterior. Então, ela vem com HDR+, Double Vision, Double Atmos. Ela é Ultra HD 4K. Então, ela vem com esse novo mecanismo de pixel aqui, ó, P5, então processamento ali da imagem, aprimoramento da imagem, né, ultra resolução, HDR, então HLG, vou ver aqui outras, exibir tudo aqui, então espelhamento de tela. Então esse aqui a gente está olhando os recursos dessa nova TV da Philips, modelo já 2021, linda demais, o acabamento dela é sensacional. Então, assim, os recursos, né, são excelentes. O grande problema dela, né, que eu já vou dizer, que a Philips, ela tem que corrigir isso urgentemente. Vocês podem ver aqui, ó, aplicativos para Smart TV. Ela não tem Disney mais. Televisão 2021 sem Disney. Ô, Philips, vamos lá, né, vamos corrigir isso aí. Tá ficando feio. Então, olha só,
os aplicativos dela, YouTube, Netflix, Amazon Prime, esses comuns, mas Disney+, não tem ainda. Então a Philips tem que correr atrás disso aí, porque é inadmissível uma TV de 2021 sem o aplicativo Disney+. Então ela vem aí, firmware atualizável, então ela faz a atualização, ajuste de tela, bacana, capacidade de processamento é quad-core, potência de áudio, o áudio dela é sensacional, 20 watts de potência, recursos, aí tem vários recursos, são com inteligência artificial, já o Dolby Atmos, reforço de graves Dolby, então nesse ponto ela é muito boa. A configuração da caixa acústica dela são duas caixas acústicas de faixa total de 10 watts, então ela tem três entradas HDMI, número de USB 2, ela já vem com Bluetooth, então isso é importante, 4.2, Wi-Fi dela, banda única, ela vem com as conexões aqui comuns, né? Internet, saída de áudio ótica, saída para fone de ouvido, muitas não estão vindo com isso aqui, ó. A própria Samsung não vem com essa saída de fone aqui, que é importante, você quer conectar um fone de ouvido, ela já tem, conector de serviço, Bluetooth funciona com fone de ouvido, ó, tá vendo? Que bacana, muito show. O Bluetooth funciona com soundbar, isso aí, normal. HDMI 4, canal de retorno de áudio, então, ela tem aí a entrada, né, que faz a, você pode ligar ali o Blu-ray ou o seu Home Theater, e ele faz essa áudio que retorna da TV para o próprio Home Theater. A saída de som, né, ele tá falando ótica, e tem HDCP 2.3 em todas as entradas HDMI. Bom, aí vem os formatos de vídeo, os formatos compatíveis, isso aí tranquilo. É a resolução de imagem. Quem gosta aí, que se interessa aí, pergunta, quantos Hz ela chega? Então ela chega até 4K Ultra HD 3840x2160 a 60 Hz. Então não é uma televisão de 120 Hz. Compatível com HDR, HDR+, e HLG. Bom, então importante saber dessas questões aí. TV digital, ela já vem com TV digital, só ligar a antena se for o caso, tá? E ela já vai fazer logo essa identificar ali o sinal digital, vai buscar os melhores canais. A alimentação, ela é bivolt, ela tem 110 e 240. E vamos lá, consumo de energia. Então, consumo de energia anual, 168 kW. Então, ela é uma TV econômica, tá? Geralmente, as TVs da Philips são econômicas. Ó, quem gosta de colocar na parede, isso aqui é importante. Compatível com montagem padrão 200x200, VESA 200x200. Então, vai na lojinha de material de construção, pede ali, né, um suporte compatível com VESA 200x200, que é uma menorzinha que você tem condições de colocar na parede. Bom, os acessórios, né, ela vem com controle remoto, as pilhas, suporte para cima da mesa, aqueles pés bonitos ali que a gente viu no vídeo, cabo de energia, o guia de início rápido e folheto com informações de segurança. Então tá aí a nova Philips, linda, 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 a 50PUG7625. Busquei aqui no site do Zoom, você também pode buscar, hoje a mais vendida aqui da Philips é a PUG6654, mas se você procurar direitinho, olha como é que é importante você conhecer. Hoje está bem mais barato o valor da Philips PUG6654, R$2.199, mas você já pode começar a buscar aqui a televisão Philips 7625. Vocês podem observar que já temos a venda da televisão nas Casas Bahia, olha, o valor de R$2.849, tá? Na Amazon, é uma loja que eu recomendo, eu compro sempre, gosto muito, entrega rápido, da parcela, tá saindo, tá bem mais barato, olha a diferença, hein, gente? Olha a diferença de preço, ó. Só mudar uma página você já vê, ó, R$2.299, tá? É a mesma TV. Mesma TV. Tá legal? Então, galera, essa foi a dica, a nova Smart TV LED 4K da Philips, a 50 polegadas PUG7625/78. Então, quem gostou, peço aí que se inscreva no canal, deixe o seu like e valeu!